Queremos, nesta oportunidade, em nome da Corpeco,
fazer um agradecimento todo especial à gostosíssima Ipioca pela colaboração prestada para esta noite de festa na Copeco. Registramos também conosco aqui na Copeco para aplaudir Luiz Gonzaga, as presenças do Dr. Francisco José Frota Prato, chefe do Departamento Regional da Rio Norte da Coelce, esposa Conceição, seus editores Crisado Prato e do Monte e familiares. Uma caravana da Copeco de Fortaleza veio participar desta festa conosco. A caravana composta do Dr. Ribamar Filgueira, diretor-geral, Zivaldo Dantas, diretor social, Brisamor Jimenez, subdiretor social. Conosco também os juízes da cidade, doutores Francisco Gomes de Moura e esposa, doutor Francisco Santa Maria Montalverde Marinho e esposa, e o deputado Moésio Loyola está aqui também conosco, participando desta festa de alegria que a nossa Copeco promove para os seus associados, para a sociedade sobranense. Eu leio para você, Eu leio para você. Ao seu Situca Magna, família, uma lembrança da Coelhão. Menino 27. Vivemos hoje, nós que fazemos a Copeco, uma noite de gala, um registro histórico para a sociedade sobranense. A diretoria da nossa Copeco, liderada pelo dinamismo do presidente José Gomes Aragão, nosso querido Didi, entrega mais dois grandes melhoramentos: este palco de grandes dimensões e um novo e possante serviço de som. Mas o maior presente que temos para todos que aqui vieram é a presença de um artista que desafia a voragem do tempo e conta com um lugarzinho especial no coração de todos nós nordestinos. A sua música é eterna. O balanço de sua sanfona mexe com a nossa alma. Os versos de suas composições tocam a nossa sensibilidade, atingem as fibras do nosso sentimento, decantando as belezas, os costumes, a vida simples dos que habitam os campos, o sertão e as serras. O ruído das águas, o canto das aves, o heroísmo dos vaqueiros, o perfume das flores, tudo é retratado com realismo, com poesia, com o ritmo da música do insubstituível rei do Baião, Luiz Gonzaga. Quanta, quanta alegria para nós este reencontro com Luiz Gonzaga, que apresentamos em Sobral pela primeira vez e por mais três vezes. Meus amigos, quem é rei não perde a majestade, especialmente quando se trata de um rei do porte, do valor, da força, do nome de glórias de Luiz Gonzaga. Vamos recebê-los com os aplausos merecidos. Luiz Gonzaga, em contato com este grande público na Copeco. Aqui está o famoso e insubstituível rei do Baião, Luiz Gonzaga. Obrigado, meu irmão, meu amigo José Maria. Um abraço, velho. Nosso velho Champanha. Nosso velho Sempre. E eu volto aqui mais uma vez. E posso dizer a vocês
que eu faço com muito, muita alegria, porque fiz grandes amigos aqui, inclusive o grande e saudoso bispo Dom José Tupinambá, um grande amigo. E ele continua querido no coração de todos vocês. Estou aqui acompanhando a minha esposa, está aqui conosco, um pouco triste porque desde que cheguei aqui e procuramos tomar um café e não conseguimos até agora. O senhor está casa grande, o garçom, depois que viu jantar, foi fazer o café e parecia sumiu. Vamos para o hotel, pedi e não tinha. Agora, no final, o garçom disse que ia fazer o café. Aí ficamos esperando embaixo, sentamos, o carro foi nos buscar e o café não apareceu. Felizmente, aqui, a direção da festa parece que arranjou um café, mas agora não senti nem o cheiro dele. Mas para um café está muito difícil, não sei. Aqui já foi também a Miroca, por aí tem muito café. Mas cachaça tem! Isso tem, a negrada está cheia de pau, mas café que é bom. E eu estou quase arrependido de ter trazido minha esposa aqui, porque até agora era, e ela é arriada por um café, e eu também. Mas eu por enquanto. Helena, estamos até o primeiro, Helena. Mas eu não tenho, quando vou trabalhar, não dou bola nem para café. Me dá minha sanfona aí. Eu não posso perder tempo aqui. Para o meu amigo, Coronel Chico Lopes. É, de Massagê. Chico Lopes, prefeito de Massagê. É, está bem. Eu nunca perdi um, mas até agora não apareceu. Oh!
Câmara, né? E as políticas? Bem, mas eu vou me sentar porque eu tenho que... Olha o motor hoje, tá bom, né? Tá querendo dar moleque. Leva a gente pra praia. Só pra ver como é que é. Aí o motor hoje, tá bom, né? Tá querendo dar moleque. Leva tudo, mas o motor perdeu pra Cordão. Ele não morreu, botou e atacou. Esquece a casa do Brasil. Uma taca militante, essa pequena piquetinha, miudinha, não precisa do Brasil. Uma taga militante, tá pequena, pequitinha, miudinha, não precisa mais nada. Thank you.
sendo que mais alguns instantes a festa vai continuar. Agora sim, agora já vem. Good night.